O Porto dos Golfinhos é semelhante ao de um submarino. The body of Dolphin can be compared to a submarine. As barbatanas caudais são com um motor dando força e movimento. The tail flaps are like the engine, providing power and forward thrust. As barbatanas peitorais são como leme, usadas para controlar a direção. The pectoral flippers are like a